Nosso grande sério? Patrão. Que isso, gente? Vai dar aquele bom e velho beijo. Tá chegando perto, tá chegando perto. Meu Deus. Será que já beijou? A gente está de costas justamente para não ver. Pergunta se ela gosta de peixes. Enquanto o nosso patrão vai beijando, o outro vai dançando. Dança com a mãozinha. Dança. Nossa! Se eu vi bem de perto. Vamos! Depois dessa. Deixa eu abrir a porta pra você aqui. Quem acha que o patrão deve dar aumento pra gente? Faz barulho aí! Não, eu não. Olha os toques! Só cuidado!